Está começando mais um Meio Ambiente por Inteiro, o programa que discute e analisa temas que fazem ou que vão fazer a diferença no dia a dia de todos nós. Os zoológicos eram conhecidos como locais de exibição de animais exóticos, mas nas últimas décadas deixaram de ser apenas locais de diversão para se tornarem centros de educação ambiental e pesquisa. Atualmente, os zoológicos são conhecidos e respeitados por seu papel na conservação de muitas espécies, principalmente daquelas ameaçadas de extinção. Para falar sobre a função e as regras dos zoológicos, eu recebo aqui no estúdio a coordenadora de fauna silvestre da Diretoria de Biodiversidades e Florestas do IBAMA, Maria Isabel Soares. Olá, Maria Isabel, bem-vinda. Olá, obrigada. Também está aqui conosco a gerente de Políticas Públicas e Relações Externas da WSPA Brasil, Ana Lúcia Freitas. Olá, Ana Lúcia. Olá. Antes de darmos início à nossa conversa, vamos conhecer um pouco mais do trabalho desenvolvido pelo Zoológico de Brasília. Essa correria toda é para ver de pertinho os animais que elas conhecem apenas em ilustrações de livros. Sim, o zoológico tem muitos animais que a gente não conhece, aí tinha que conhecer pelo zoológico. Para a gente fazer trabalho, para pesquisar coisa e muito mais. A exposição dos animais para visitação pública é uma das funções do zoológico. Além de oferecer entretenimento, o local ajuda na pesquisa e nos estudos sobre animais. Olhando pelo lado científico, no zoológico a gente tem a possibilidade de desenvolver diversas pesquisas para estudar o comportamento do animal, estudar a fisiologia do animal, onde vão dar suporte para a conservação do animal no ambiente. Mesmo que esteja localizado numa área urbana, no zoológico é possível se sentir próximo da natureza. A área verde e o espaço com muitas opções de observação são atrativos para quem busca conhecer mais sobre o meio ambiente. Acho que é um lugar bom para espairecer mesmo, descansar, ter contato com a natureza. Aqui no Zoológico de Brasília existem mais de 1000 animais e 200 espécies. Entre as que estão em extinção, tem esse casal aqui de lobo-guará. O Tiago, que é biólogo do zoológico, vai explicar melhor pra gente. Tiago, esse casal tá aqui nesse cativeiro para reproduzir, a meta é multiplicar? Sim, todo zoológico tem a intenção sempre de reproduzir o seu plantel, para manter o funcionamento do zoo. Os animais cativeiros seguem um plano de reprodução para que não haja cruzamento entre parentes, né? Para o pai, por exemplo, não cruzar com a filha. Em especial os animais que estão em risco de extinção, a gente procura também seguir um plano de ação, né? São regras para que a gente possa reproduzir animal com segurança, né? E futuramente até conseguir encaminhá-los para a natureza, se for necessário. Também é possível encontrar outras espécies ameaçadas de desaparecerem da natureza, como o tamanduá-bandeira, a onça-pintada e a arara-azul. O zoológico recebe ainda animais apreendidos, que foram maltratados em circos. É o caso do elefante Chocolate. Ele chegou fraco e doente. Depois de 4 anos sendo tratado por especialistas, o animal esbanja a saúde. Aves resgatadas em operações de tráfico também são tratadas no zoológico. Geralmente, esses animais de tráfico, eles passam pelo hospital veterinário, eles têm a quarentena lá, né? Eles feito todos os exames necessários e aí a gente tenta, dependendo do que der no tratamento, algum problema, a gente faz o tratamento, tudo, e depois o IBAMA que... A gente comunica o IBAMA, que o animal está liberado, aí eles destinam, né? O Zoológico de Brasília foi inaugurado em 1957, antes mesmo da construção da cidade. São 140 hectares de terras. Aqui trabalham cerca de 200 funcionários, entre biólogos, veterinários, zootecnistas e tratadores. Todas as espécies recebem tratamento especial, desde uma alimentação rica em nutrientes e com os ingredientes favoritos dos animais, até o carinho diário, conversas. Mas na hora de trazer as refeições, os tratadores precisam seguir as regras de segurança e evitar o contato direto com os bichos.
tudo tem um certo cuidado, tudo tem uma certa técnica que a gente tem que desenvolver aqui para cuidar dos animais, né? No entanto, ao colocar a comida, tem todo um procedimento que a gente faz aqui, até mesmo para aproximação também do animal, para ele não poder estranhar. Já o público deve ficar atento às placas com orientações instaladas no local. É proibido, por exemplo, jogar alimentos para os animais e as grades de proteção não devem ser ultrapassadas para evitar acidentes. Tudo é feito para garantir que os visitantes tenham acesso ao espetáculo dos animais num ambiente aberto e cercado de verde. As pessoas sentem necessidade de estar em contato com a natureza. E quando entra no zoológico, o espaço encanta as pessoas. Encantam pela possibilidade de sentir o cheiro, ouvir o barulho do animal, se aproximar. As pessoas se emocionam. Ana Lúcia, qual a origem do zoológico? A curiosidade do homem em relação às outras espécies remonta desde o início da humanidade. Nós vemos que, aparentemente, a Inglaterra foi o primeiro país a estimular essas coleções de animais, e tanto de espécies da fauna como da flora. Nós temos também notícias de coleções particulares na Índia, na China, mas sempre foi uma curiosidade. Esses locais, eles, em geral, durante as navegações, como a gente conversou um pouco, sempre os navios eram acompanhados por cientistas, que eram os curiosos na época, e que levavam dos países recém-descobertos diversas espécies de animais e de plantas, e essas espécimes ficavam nesses países de origem. É muito interessante perceber, por exemplo, atualmente nas coleções existentes em diversos países do mundo, espécies brasileiras que nós nunca tivemos acesso, que já foram extintas, mas que continuam. Não em zoológico, mas, claro, em museus de história natural. Mas é uma curiosidade que o homem tem desde que nós existimos. Maria Isabel, e hoje, qual é a função do zoológico? Então, hoje, o zoológico, ele é um instrumento, né, de preservação. Então, desde a instrução normativa número 4 de 2002 do IBAMA, a gente sempre recomenda muito fortemente que os zoológicos façam a educação ambiental, né, que os zoológicos... principalmente os zoológicos do tipo A, que a gente vai falar mais para frente, eles têm iniciação científica dentro dos zoológicos, então tem parcerias com universidades, né? E é uma fonte de conhecimento muito grande para todo mundo, né? Não só para quem está visitando o zoológico, né? Para os visitantes, para a sociedade em geral, mas para os próprios cientistas e para os órgãos que trabalham com o meio ambiente, para as ONGs, né? Enfim, é isso. Os zoológicos são um instrumento muito importante de preservação e de conhecimento. E por que um instrumento de preservação? Existe alguma espécie que, se não estivesse mantida no zoológico, teria desaparecido? Sim. Nós temos o exemplo da ararinha azul, né? Que é um plano de ação do Instituto Chico Mendes agora, né? Que eles fizeram uma parceria por uma longa data com a Fundação Zoológica de São Paulo. Então, eles preservavam e estimulavam, né, tentavam acasalar os animais, né, porque a gente sabe que a ararinha azul, ela já está extinta da natureza, uhum. Não existe mais. A maior parte dos exemplares que a gente tem nem no Brasil estão, né, estão num criadouro fora do país, né, mas os zoológicos têm essa parceria muito, muito grande nesse sentido de conservação e de tentativa, né, de reintrodução de espécies ameaçadas na natureza. Vocês têm ideia de quantas ararinhas azuis temos hoje no Brasil em zoológicos? Então, a gente estava com 4 indivíduos, 4 espécimes, né, na Fundação Zoológica de São Paulo.
né? Mas a gente tem outras instituições que não são zoológicos, mas que também possuem uma ararinha, duas, né? Mas que são realmente é um número muito reduzido. E na natureza ela já está extinta. Há algum outro além da ararinha azul nessa mesma situação? Tem, como foi citado na reportagem, né, o lobo-guará, a gente tem, enfim, cachorro-do-mato, tamanduá-bandeira, diversas outras espécies, né, que tem um plano de ação pelo Instituto Chico Mendes, né, se não tem, está sendo desenvolvido, né, quando um plano de ação para a conservação dessa espécie, né, mas o exemplo realmente mais contundente é esse da ararinha azul, porque ela já está extinta. Ana Lúcia, como é que é o trabalho das ONGs junto aos zoológicos para a preservação, para o estudo dos animais que estão ali? No caso da Sociedade Mundial para a Proteção Animal, a WSPA, da qual eu faço parte, nós trabalhamos muito em parceria com o IBAMA e com o Instituto Chico Mendes, com o intuito de favorecer a aplicação das leis, como, por exemplo, a Instrução Normativa número 4. E também estamos trabalhando no sentido de estimular o país a ter um código de bem-estar animal, onde essas espécies que são silvestres, elas também seriam beneficiadas. Então, o trabalho das ONGs, ela tem se pautado muito na defesa de práticas de bem-estar animal, sejam elas aplicadas em zoológico, e isso, volto a dizer que a instrução normativa ela é bem detalhada em relação ao tipo de procedimento que pode ser feito com cada animal, o tipo de recinto para acomodar cada animal, que respeite as cinco liberdades, né? A liberdade de dor, de não sofrer dor, de não ter fome nem sede, de manifestar seu comportamento natural. Então, os zoológicos estão muito cientes, através da ação do IBAMA, da necessidade de promover essas liberdades e nós trabalhamos muito em conjunto em relação a isso. A gente vai continuar falando sobre isso e um pouquinho mais também sobre essa instrução normativa, mais no próximo bloco, porque agora vamos para um rápido intervalo e voltamos daqui a pouco. Até já. Estamos de volta com o Meio Ambiente por Inteiro, que hoje fala sobre o trabalho e a função dos zoológicos. Participam do programa a coordenadora de fauna silvestre da Diretoria de Biodiversidades e Florestas do IBAMA, Maria Isabel Soares, e a gerente de Políticas Públicas e Relações Externas da WSPA Brasil, Ana Lúcia Freitas. Maria Isabel, no primeiro bloco, a gente falou um pouquinho sobre essa instrução normativa. Fala um pouquinho mais sobre ela, do que ela trata especificamente? Bom, essa instrução normativa ela veio para compilar várias outras portarias que já tinham sido editadas pelo IBAMA anteriormente. E a gente, em parceria com várias instituições, inclusive as Sociedades Zoológicas do Brasil, a gente montou uma instrução normativa mais detalhada, detalhando os tipos de zoológico, procedimentos, recintos, né, e a obrigatoriedade dos zoológicos, né, qual é a função de fato dos zoológicos, né, porque por muito tempo foi mistificado, né, então os animais eles eram expostos de uma forma meio circense, né, não tinha um objetivo por trás, né, um objetivo como tem hoje de educação ambiental, de conservação, de proteção mesmo da fauna. Então, essa instrução normativa ela veio para explicar detalhadamente como que devem ser feitos os procedimentos dentro do zoológico, quais os tipos de recinto, né, separados por classes, né, e por famílias,
Então, quais os recintos e como eles devem estar estruturados dentro da planta do zoológico? Bom, então existem mais de um tipo, existe mais de um tipo de zoológico? Isso, existem três tipos, que é o C, o B e o A. Né? Eu coloquei nessa ordem porque é do mais simples ao mais complexo. Uhum. Né? Então, o zoológico do tipo C seria o zoológico mais simples, com uma estrutura mais, simples, né? Simplificada. E o zoológico do tipo A seria aquele mais completo, né? Como o zoológico de Brasília, por exemplo. Agora, é fazer com que o animal se sinta no ambiente onde ele estava, não é? Antes de estar no zoológico, é muito importante, não é, Ana Lúcia? Sem dúvida, sem dúvida. O animal, ele deve estar em condições espaciais que permita a ele expressar o seu comportamento natural. E isso é bastante complexo, porque exige disponibilidade de território, disponibilidade de pessoas qualificadas para lidar com esse animal, disponibilidade de alimentação adequada ao animal, disponibilidade de estruturas que o deixem livre de dor, de sofrimento, de estresse. Então, como a Maria Isabel falou, os zoológicos, eles exigem um grande investimento. E, por isso, o Estado tem que ser responsável pela manutenção desses espaços. Interessante também falar que o IBAMA também trabalha com espécies de peixes, né? E no Brasil nós temos pouquíssimos aquários, que seriam os nossos zoológicos para conhecer a nossa fauna aquática, que é tão pouco estudada, apesar de a gente ter 8 mil quilômetros de costa, né? Nós temos pouquíssimo acesso ao conhecimento do comportamento desse tipo de fauna, e os zoológicos, em geral, não oferecem muito essa possibilidade. Maria Isabel, falando sobre isso que a Ana Lúcia tocou, toda cidade, ou não sei se toda capital, tem que ter o seu zoológico, ou não, não é obrigatório? Como é que funciona essa permissão para abrir um zoológico num determinado local? Bom, não é obrigatório, né? Então, tem uma outra instrução normativa do IBAMA, que é a 169 de 2008, que ela especifica quais são os documentos e qual é o trâmite que deve ser cumprido para abrir um zoológico, né? Então, o zoológico, ele pode ser aberto por um particular, uhum, e pode ser também uma instituição pública, né? Então, do governo do estado ou do município. Então, não é obrigatório, né? Mas é muito interessante que haja. Até porque, como foi dito na reportagem, os zoológicos, eles são parceiros do IBAMA e eles também pegam animais que vêm do tráfico, das apreensões. Né? Então, o IBAMA, ele tem o centro de triagem dele, né? Que é um centro específico para abrigar esses animais. Só que muitas vezes a gente recebe elefantes, grandes felinos, girafas. Não é espaço, e não que é? Não tem. E o centro de triagem do IBAMA foi feito para animais da fauna nativa. Uhum. Né? Então, os zoológicos, eles têm essa parceria muito grande com a gente. Então, a abertura de zoológicos nos estados ou nos municípios, além de dar uma educação ambiental para sociedade civil, né, ele ainda serve como um amparo para o IBAMA e para o Instituto Chico Mendes, caso ele haja plano de ação e, enfim, para os animais daquele local. E depois que esses animais são recuperados, depois que eles são tratados dentro do zoológico, para onde eles vão? Então, existem projetos de soltura, né? No IBAMA, a gente mapeou o que a gente chama de asas, que são as áreas de soltura de animais silvestres. Então, quando o animal é reabilitado, ele passa por todo aquele período de quarentena e é acompanhado por médicos veterinários e biólogos, a gente faz a reintrodução desse animal na natureza. Uhum. Né? Então, a gente procura, claro que dentro da área de ocorrência daquele animal, a gente faz a soltura dele e devolve ele para a natureza.
Agora, Ana Lúcia, as ONGs também têm uma função de fiscalizar o trabalho dos zoológicos para ver se está tudo sendo feito certinho, se os animais estão sendo bem tratados, porque às vezes é complicado para o Estado fiscalizar tudo isso, não é? Sem dúvida, a sociedade civil, ela exerce, né, essa função também de auxiliar o Estado no cumprimento das leis, mas não como fiscal. Uhum. Porque a função de fiscal já foi muito debatida e realmente é de competência exclusiva do Estado. Uhum. Essa ação. As ONGs e a sociedade civil como um todo estão sempre alerta, principalmente as organizações de bem-estar, procurando assegurar que qualquer espécie animal tenha esse tratamento digno e humano, né, humanitário, para que esses animais fiquem na melhor situação possível. As ONGs, elas têm trabalhado muito em conjunto com os governos federal e dos estados, no sentido de propor métodos e alternativas para o fortalecimento dessas práticas de bem-estar. Desde 2007 está tramitando na Câmara dos Deputados um projeto que é um código de defesa do bem, código de bem-estar animal. E aproveitando a proximidade com a Rio Mais 20, nós estamos trabalhando no sentido de promover uma declaração universal de bem-estar animal junto à ONU, com muitas organizações brasileiras fazendo parte desse grande movimento. Então, é uma complementação do que nós estamos trabalhando no Brasil com o Código Nacional. Também queria aproveitar um pouco da fala da Maria Isabel em relação aos planos de ação nacional. Então, o IBAMA e o Instituto Chico Mendes estão trabalhando com a elaboração desses planos de ação nacional para todas as espécies ameaçadas de extinção, onde a ação em cativeiro, também como é a situação dos zoológicos, também é contemplada com políticas adequadas à manutenção e a possível relocação dessas espécies para a natureza. É muito importante a participação da sociedade nesses planos anuais, desses planos de ação nacionais, e eles têm sido discutidos conforme o bioma e conforme a espécie. Então, nós já tivemos com as espécies da Caatinga, algumas espécies da Caatinga, algumas espécies de aves na Mata Atlântica, espécies de cetáceos na Amazônia. Então, todas essas espécies estão sendo trabalhadas nesses planos. E a possibilidade de estar trabalhando com zoológicos é muito importante, pois é ali que nós temos a possibilidade de estar formando esses novos profissionais que podem nos ajudar a aplicação desses planos. E essa fiscalização, ela é feita com frequência nos zoológicos, Maria Isabel? Pois é. A última ação que a gente teve, que foi do Zoolegal, o nome, e a gente fez um rastreamento, né, e uma fiscalização em todos os zoológicos do país, né, uhum. O IBAMA na época. E a gente, de fato, identificou muitos zoológicos em situação precária, em situação muito abaixo do que seria o ideal, né? E o IBAMA, como órgão de governo, ele tem que notificar para que a pessoa, né, ou o proprietário do zoológico, sendo particular, ou o governo do estado ou do município, tome atitudes em relação à situação daquele zoológico. Então, a fiscalização, ela é importante, ela acontece, né, mas como a Ana Lúcia falou, a gente tem uma quantidade, né, de pessoal
muito inferior ao que seria o ideal para poder manter tudo aquilo que é sob competência do IBAMA, né? Então, é uma iniciativa extremamente importante, porque os zoológicos é a maior visibilidade que a gente tem em relação à fauna, em relação à proteção, em relação à conservação daqueles animais. Então, porque é o maior acesso que a gente tem e é o que deve ser priorizado, né, dentro de uma política nacional de, enfim, de proteção e conservação. Olha, muito obrigada pela presença de vocês aqui no nosso programa. Muito obrigada. Obrigada. Muito obrigada. E nós ficamos por aqui, mas na semana que vem a gente volta a se encontrar em mais um Meio Ambiente por Inteiro. Se você quiser enviar alguma sugestão, por favor, anote nosso e-mail, meioambienteporinteiro@stf.jus.br. Muito obrigada pela sua companhia e até a próxima. Tchau.